Eu não consigo ver nada do que o seu rastreador diz. Estamos quase perto da fonte de energia. Por que não conferem a segunda fonte? Alpha não consegue rastrear vocês. As condições estão muito ruins. Não esquenta, manteremos contato. Obrigada. Espectro Negro seria louco se mandasse Zordon para um lugar assim. Tem alguma coisa lá que está sugando energia. Vamos lá ver o que é. Meu rastreador indica uma fonte de energia por perto. Em cima das rochas, a leitura está ficando mais forte. Pessoal, espera! Olha ali! Estranho, parece coral. Mas não tem oceano neste planeta. É. É melhor nos juntarmos aos outros. Vamos lá. Vocês, levantem as mãos agora! Vamos! Parece que pegaram Ashley e Carlos também. Podem levá-los. 100%. Parece algum tipo de colônia subterrânea. Isso explica as leituras de energia. Seria astronema? Nada de Eclipto, nem Quantrons. Além disso, ela já teria nos destruído. Gente, olha! Parece uma espécie de enfermaria. Quatro Rangers foram capturados, mas ainda restam dois. Destrua os quatro Rangers! Astronema, a princesa das trevas, cuidará dos outros dois. Ouço e obedeço, Espectro Negro. Os Rangers vermelho e de prata continuam na superfície do planeta. Você deve destruí-los. O Ranger de prata? Imediatamente. Devo lançar o ataque? Destrua os dois. Rastreiem a superfície do planeta e procurem os Rangers vermelho e de prata. Usem as lâminas Q para interceptá-los. Vão logo! Vamos subir nessas rochas. Talvez possamos achar os outros. Rangers! Eclipto! O que fez com os nossos amigos? Vocês nunca vão descobrir. Ataquem! Vão se tornar! Mal.
Estes são os espiões responsáveis por transformar nosso povo em coral. Coral? A gente não fez nada. Silêncio! Eles mentem. Eles estavam na superfície carregando este equipamento de vigilância. Deixe que falem. Estávamos rastreando uma fonte de energia. Só isso. Rastreando? Aqui, em Center B? Por quê? Este planeta não tem nada além de rochas. Estamos numa missão, procurando alguém. Somos os Power Rangers. Espere! Ai! Por que um Power Ranger precisaria disso? Não, isso não é meu! Ele fingiu que pegou de mim. Mas nós somos os Power Rangers. Silêncio! Vocês são culpados. O quê? Levem eles para serem destruídos. Culpados? E a Trusto não é um julgamento. Hey, Wong! Eles estão destruindo o nosso povo. Não vou ficar parado vendo isso acontecer de novo. De quantas provas precisa, Hey, Wong? A culpa ou a inocência deles não cabe a você decidir. Unam eles com nossas leis e o caos reinará. Querem isso? Se um deles for machucado, eu responsabilizarei você por isso pessoalmente. Levem eles daqui. Não fale! Eu garanto, eles serão destruídos. É só uma questão de tempo. Então, eles são os Power Rangers e você é um espião. Sua brava descoberta será a causadora do seu fim. Os da nave terão que encontrá-lo, Zé. Vamos na direção da segunda fonte de energia. Ai, por favor, tenham cuidado, Rangers. Vem um guarda aí. Vamos. Bom trabalho. Vamos embora. Prisioneiros escaparam! Por aqui. Não tem saída. Estão vindo. O que houve? Fiquem longe dele. Eles pegaram o Rei Wong. Por favor, está bem. Calma. Calma. A favor. É unânime. Destrua os espiões. Levem eles para outro planeta. Soltem eles! Mais espiões, capturem eles. Não somos espiões, nem eles. Somos os Power Rangers. Anders, Zane. Taekwa, o que está fazendo aqui? Estamos escondidos desde que fugimos de KOA-35. Eles são nossos amigos, não são espiões. Eles são espiões. Vocês viram com seus próprios olhos o que fizeram com o Rei Wong. Destruam eles! Eu mesmo vou destruir, se for necessário. Você e que exército? Não preciso de um exército. Apenas um monstro pode fazer isso.
O que é isso? Valeu! Morfã! Ninguém faz isso comigo e continua vivo! Você atacou o meu povo. Agora eu quero ver como se sai contra mim. Delta Megazord ativado. Espada de prata! É muito pra você? Você não sabe com quem se meteu? Hã? Carconda? Quero ver acabar comigo, Ranger. É você. Eu devia saber. Agora é muito tarde. Astro Delta Megazord, transformar! Você está bem? Você está bem?
se metido comigo, Ranger de Prata. Pena que seus amigos não estejam aqui para dizer adeus. Zen! Obrigado. Eu voltarei. Não devia ter se metido comigo. Obrigado. Salvou a minha vida. Andrews, Zane, todos os Rangers, como é que eu posso agradecer? Foi uma honra para nós. Hey, Won, a evacuação já começou. Obrigado. Eu lamento se não parecemos hospitaleiros, mas devemos abandonar este planeta logo. Agora que o Espectro Negro nos localizou, ele voltará. Vamos ajudá-los. É, o que podemos fazer? Obrigado. Venham, há muito o que carregar. Os Rangers destruíram o Monstro Coral e o Ranger de Prata. Sim. Destruiu Darkonda. Eu não acredito nisso. Astronema, destrua os Rangers para que eu possa completar a transferência dos poderes de Zordon. Eles nunca deterão o Espectro Negro. Mudem o curso para a Terra. E deixem os Rangers saber. Vamos sentir saudade. Quer ficar mesmo? Eles precisam de mim. Estão construindo armas para se defenderem do Espectro Negro. E graças a vocês, um dia voltaremos para K.O. 35. Mas me fala, como vai sobreviver sem a gente? Eu não quero nem pensar. Se cuida, parceiro. É o meu melhor amigo. E você é o meu. Não se preocupe. Um dia, quando menos esperarem, eu volto. A gente vai esperar. Hiperaceleradores prontos e ativados. Rota programada. Todas as portas e escotilhas fechadas. Todos os sistemas operantes, esperando seu comando. Devemos começar? Tire-nos dessa órbita. Voltamos ao trabalho. Nada de Darkonda, nem de Eclipto, nem Quantrons. Vamos embora. Valeu. Hey, Wong. Já iniciamos os procedimentos de evacuação. Obrigado. Obrigado. Lamento, mas precisamos...